Espalha Brasa, e é uma satisfação estar aqui junto com esses dois agitadores culturais aí, comunicadores também. Beleza. Ah, Leandro Saborim, você já falou boa noite pro povo? Não deu boa noite como tem que ser, né? Não dei, cara. Tantos convidados, né? Boa noite pra vocês, sejam todos bem-vindos, é sempre um prazer recebê-los aqui. Vocês são o pilar aqui do programa Espalha Brasa. Muito bem-vindo mesmo, aproveita o programa. Hoje a gente está recheado aqui de artista, tem o Zé, tem o Cacá Lopes, tem um amigo dele que eu não... Hamilton Catete. Vai ser show de bola e esse programa é feito para vocês. Sejam todos bem-vindos, bom dia Brasil, bom dia o mundo, porque agora até nós estamos no mundo, a gente não sabe se é bom dia ou se é boa noite, né Zé? Então é o mundo. Obrigado aí pela presença de todos. Curtam o programa Espalha Brasa, é feito para vocês, vocês são o pilar do nosso programa. Abraço, escuta aí a galera. Valeu, lá em Araripina é uma hora a menos, é boa noite mesmo. Lá em Araripina, Sertão Pernambuco, lá é boa noite mesmo, né? É uma hora a menos só. Então teve o feriado da programação da República e hoje tá todo mundo aí assistindo a gente. Né? Ô Cacá, e você chegou em São Paulo quando? 1984, né? E eu até falo assim, Zé, que eu começo meus programas, minhas apresentações com um prefixo lá. Qual que é o prefixo? O meu nome é Cacá Lopes, nasci em Araripina, sou da terra de Nabuco, Pernambuco me fascina, vim ao mundo nas quebradas da região nordestina. Sou poeta, cantador, sim senhor, sou brasileiro, cantor, compositor, cordelista e violeiro. Sigo espalhando versos no chão do Brasil inteiro. Boa! Dispensa apresentações agora. Depois, né? E aí, já chegou aqui, você fez... Eu cheguei de programa de rádio, né? Eu fui do rádio também, eu trabalhei na Rádio Grande Serra de Araripina, ZY795, Rádio Grande Serra de Araripina, falando para todo o Nordeste, né? Era o maior sucesso, porque só tinha uma rádio só, também não tinha para ninguém. Tocou para direita, tocou para esquerda, até gol! E quando você trabalha no Rádio AM, a gente trabalha de tudo. Eu só não fiz na Rádio Futebol, mas já também trabalhei como repórter de campo, né? Redator, noticiarista, de tudo um pouquinho. Só não fui gerente nem locutor esportivo. O resto eu fiz no Rádio AM. Maravilha. Quase 3 anos. Uma experiência muito bacana antes de partir para o sul de São Paulo, atrás do sonho. Né? E estamos correndo até hoje atrás desse. Aliás, eu comecei a trabalhar na rádio, tranquei a faculdade de letras, vim para São Paulo, gravei o primeiro disco, ainda compacto, depois voltei para o sertão, trabalhei mais 1 ano e meio na rádio e depois foi que eu vim em definitivo para São Paulo em 1984. Maravilha. Cacá, vamos começar com música aqui, já conversa com o Hamilton. Hamilton, espera um pouquinho, já conversa com o Zé da Lua aqui. Vamos colocar uma música na prosa aqui? Por falar em Araripina, eu comecei gravando um compacto com duas músicas lentas, de nada a ver com forró, com xod, baião, com toada. E depois eu gravei um LP em Recife, lá no estúdio Somax. E aí eu gravei essa música aqui, ó. Foi um sucesso na região. Araripina, minha paixão, és a princesa mais linda do meu querido sertão. Araripina, minha paixão, és a princesa mais linda do meu querido sertão.
teu céu azul, teu campo verde, que beleza. Teu povo é lindo como noites de luar. Deus te cobriu com o manto da natureza e com certeza nunca mais descobrirá. Deus te cobriu com o manto da natureza e com certeza nunca mais descobrirá. Araripina, minha paixão, és a princesa mais linda do meu querido sertão. Araripina, minha paixão, és a princesa mais linda do meu querido sertão. Quanta saudade eu senti das vaquejadas, das cantorias e novenas ao luar, das arvoradas do lugar onde nasci, onde canto bem te vi, o Juriti e o Sabiá. Das arvoradas do lugar onde nasci, onde canto bem te vi, o Juriti e o Sabiá. Araripina, minha paixão, és a princesa mais linda do meu querido sertão. Araripina, minha paixão, és a princesa mais linda do meu querido sertão. Gravei com um shot, com um forró, com sanfona, zabumba, triângulo, tudo tem direito, né? Uhum. E foi um sucesso da região, virou uma espécie de hino na cidade, na região do Araripe, né? Que compõe várias cidades, né? E essa música tocou bastante lá na região. Maravilha! Gente, esse é o programa Espalha Brasa, que tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo. Através do programa vai valorização de iniciativas culturais. Estamos recebendo aqui, na minha esquerda, com o violão aqui, Cacá Lopes, lá de Araripina, radicado aqui em São Paulo. E lá na ponta, o Hamilton Cateta, que é parceiro do Cacá, no maior sucesso dele, que é o Cacá Quer Caqui. Mas o Hamilton tem muito mais músicas e muito mais história, né, Hamilton? Tem algumas histórias. Para lá, para é um grande prazer tá participando aqui. Né? Cai meio de paraquedas, né? Mas assim, se marca, não dá certo. Cheguei, tá chegado, enfim. Na realidade, eu trabalho com música para infância no Rio de Janeiro. Participo de um movimento chamado Movimento de Música para a Infância, né? Chamado MAMI, né? Movimento Artístico Musical Infantil. E desenvolvo trabalho na área de educação, nas escolas. E, como eu estava comentando há pouco tempo, a carreira de artista veio a reboque disso. Né? Uhum. Os pais primeiro pediram para eu fazer as músicas, aí eu compus, aí veio o show e agora já são 38 anos de carreira fazendo tentando alegrar o coração das crianças. Tenho aí na rede aí os 5 CDs, né? Mas sinceramente, o CD que vende mais é o que eu quero ver, o Cacá Quer Caqui. A cereja do bolo a gente deixa para depois, o Cacá Quer Caqui. Tá todo mundo curioso aí, né? O Cacá Quer Caqui, já, deixa, né? Pra depois, deixa para depois. Tá, eu vou afinar o violão para ele, porque eu toco... Dá uma afinada. Como eu toco o violão assim, dessa forma, desafinado, né? O Cacá tem uma particularidade, toca o violão assim, por três dedos. Eu tive paralisia infantil com 2 anos de idade, com 10 anos de idade comprei um violão para o meu irmão tocar, me acompanhar, e acabei aprendendo sozinho em casa a tocar dessa forma. Então, eu sou um dos poucos no mundo a tocar violão com essa forma diferente, né? É superação total, é uma missão, é um dom especial, e estou aí fazendo isso aí há mais de 30 anos. Maravilha! Gente, vamos atender a rede social. Zé, a gente já fala com você, passa o violão para o Hamilton, e a gente vai atender o povo aqui na rede social, não é isso, Leandro Samorim? Exatamente, Zé. Boa noite novamente para os nossos parceiros, os visitantes das páginas parceiras nossas. Sejam todos bem-vindos, obrigado pela presença de vocês. E hoje nós temos aqui visitantes ilustres, Zé Geraldo. Tem a Maria Aparecida Souza, mãe do nosso amigo, do nosso diretor Marcelo. Ela pai. Gostou, ela dona gostou. Cida! Um abração para a senhora, dona Maria Aparecida. Forte abraço, obrigado pela presença aí. Pede para o seu esposo também dar uma assistida. Vamos lá, Armando Brito Neto, boa noite. Zé, você sabe... Boa noite, Armando! Você sabe quem que entrou aqui também, rapaz? Um ilustre aqui, o Nelson Dantas, está nos visitando. Nelson Dantas, rapaz. Forte abraço! Grande São abraço. João do Brás, 2019. Vinícius Cândido, Rádio Everest, fm.com.br. E o telefone da Rádio Everest, olha lá, rapaz. Seja bem-vindo aqui. Rádio também. Everest pode retransmitir o Espalha Brasa, sabia disso? Você liga para o nosso telefone 11 987 80 2040...
E quero aproveitar também e mandar um abraço para Taperuá, que nesse momento está transmitindo o nosso programa para o Cariri Paraibano. Valeu, Luciano Silva, da Taperuá FM. Show de bola. Damiana, boa noite, meus conterrâneos. Boa noite, querido. Boa noite, conterrâneo. Mas você é da onde? Conterrâneo? Você é da Bahia ou da Paraíba, né? É nordestino. Ah, nordestino. Nordestino, ele é bom que é assim. Você pergunta para as pessoas e fala, de onde que você é? Eu falo, sou do Nordeste. Ele Nordeste. Não fala da estado. Da Bahia para lá é o mesmo estado. É. É, de onde que você é? Sou nordestino. É sim, isso que é legal, cara. Maravilha. Não tem decisão, seja bem-vindo. O Fernandinho do Acordeão tá aqui também, Zé Geraldo. Olha aí, grande Fernandinho. Alô, Fernandinho, que esteve essa semana aqui fazendo um forró de primeira com a gente. Valeu, Fernandinho. E manda um abraço pro Cacá Lopes, Fernandinho, hein? Enquanto isso, Cacá Lopes tá aqui mandando brasa nas redes sociais, hein? Tô compartilhando aqui também. Tá só alinhando ali. Você já manda um brasa aí também, Zé da Lua? Já vou mandar brasa. Ô, espalha a brasa, Zé. Eu vou. Posso mandar o prefixo? Pode! Ah, eu vou mandar meu. O Cacá Lopes mandou dele, vou mandar o meu prefixo aqui, ó. Que é mais ou menos assim, ó. Peço inspiração da lua, vigor das ondas do mar, proteção de São Miguel Arcanjo das serras cortando o ar. O poder dos deuses antigos, onde for esta estrela brilhar. A bênção de Padre Cícero, a firmeza de Lampião. A voz de Luiz Gonzaga, a força de Frei Damião. Resistência dos aborígenes, simplicidade do Matuto Zé. Coragem de Che Guevara, uma luz de Nazaré. Para bem contar esta saga nordestina e pôr um ponto de equilíbrio. Do pobre ao rico, do sertão à beira-mar. Do Juazeiro do Norte ao infinito, Terra Santa a propagar. É uma homenagem ao Espalha Brasa que chegou para ficar. Ficou! Aê! Boa, Zé da Lua! Show de bola! Vamos continuar falando com o povo e a gente já volta com o Zé da Lua. Bora depois lá! Depois do prefixo. Vamos lá. O que aconteceu? O que aconteceu aí? Você deu uma brincada aí? O que aconteceu aqui? Deu um curto-circuito aqui, né, Zé? Deixa eu dar um abraço aqui no Zé da Lua, Amando aqui do Fernandinho do Acordeon. Abraço, Zé da Lua. Olha aí, rapaz. Valeu, Fernandinho. Um abraço. É, Fernandinho do Acordeon novamente. Boa noite, poeta Leanderson Amorim. Boa noite, meu amigo. Seja bem-vindo aí, viu, garoto? Valeu. Deixa eu ver aqui quem mais, o Dantas do Forró, sou muito fã de todos, olha aí, rapaz. Valeu, Dantas, forte abraço. Grande abraço aí, Dantas. O Dantas precisa vir aqui agora com o trio dele. Esteve aqui com César Amaral e em breve o Dantas aí com o trio aí fazendo aquele forró. Boa noite, Nalva Pereira, obrigado aí pela presença, querida. Mariane Matos, colocou dois coraçãozinhos aqui, ó. Deve estar um gostando, pra mim, né? Outro pro ninguém Zé. Coloca é, dois corações aqui, você tá gostando, né? Zé da Lua. José Alberto ou José Edivaldo Lopes aqui? Zé do Lopes. Só tem Zé. Zé Edivaldo Lopes. Eu sou Zé também, pô. O único que não é Zé sou eu. E os meninos lá na produção, né? E o Marcelo e o Mica estão ali também. José Mica. E José Marcelo. É, e eu sou o Zé porque ela tá no meio de um monte de Zé. Ô, Zé! Bicho, como tem Zé. Zé. José Sérgio Evangelista, olá, olá, garoto. Obrigado aí pela presença sua aí, viu? Cássio Castro, Alvim, olá, boa noite pra você. Tem alguém aí do Espalha Brasas, Zé Geraldo? Computador, quando o computador ligar aqui, vai ter gente pra caramba. Enquanto isso, a gente fala com o Zé da Lua. Zé, seja bem-vindo mais uma vez. O agitador cultural Zé da Lua, cineasta, compositor, cantor, o que mais? Zé, não. Eu não é? Tô inventando não, né? Na realidade, o artista hoje no Brasil, a gente precisa se virar nos 30 mesmo, né? Então, a partir do momento que eu vi que a gente tinha que desenvolver outras atividades, a não ser a fora cantar e compor, para realmente conseguir ter um espaço um pouco maior, né? Uhum. Porque, na realidade, eu morei 7 anos em Fortaleza, no Ceará, pesquisando a cultura popular e os mestres de cultura. E lá eu produzi diversos eventos, produzi alguns documentários, alguns filmes, curtas-metragens e alguns movimentos culturais também, que eu iniciei lá, como o Maraforreg, a mistura do maracatu, forró e o reggae, e outros mais. Fiz um curta lá interpretando Jesus Cristo, numa Sexta-feira Santa. E aí, apanhou muito, Zé? Né? Apanhei demais, fiquei 3 meses pra voltar ao normal. Rapaz! Foi difícil, o negócio é... Com 33 anos, uma Sexta-feira 13, sem interpretar Jesus, não é brincadeira, não.
deixei o cabelo, fiquei um ano me preparando para fazer o personagem, cabelo comprido, barbão e tudo. Tava magrinho, agora já tô gordinho, né? E agora tô aqui em São Paulo, desde 2010, voltei para São Paulo e desenvolvi vários projetos já em São Paulo e criei um trio de forró, que é o Trio da Lua. Estamos com um movimento aí, que é o SP Forró, que é o SP Forró aí, inclusive você participou de muitas reuniões com a gente lá. Juntos, estamos lá. Já na 34ª reunião, todos os meses se reunimos lá na Galeria Olido, todas as terças-feiras a partir das 18 horas, para discutir políticas públicas para o forró, em todos os seus eixos, né? Aqui no município e também no estado de São Paulo. E está tendo resultado, viu? Porque sozinho é difícil, mas quando a gente se une, né, os forrozeiros, né, o Cacá Lopes também faz parte, também deu do início professor com a gente. O professor Wagner, Nonato Araripe, Alzira Viana. A galera... É muita gente, não dá pra citar É muita todos, gente, né? Porém tem um grupo de uns 10 pessoas que são firmes lá. Mais atuantes. Então, mais atuantes, né? A comissão que ficou, né? Ficou uma comissão. Sim. E a gente estamos lá, Kelly Marques também, Márcio Dedel. Trio Sabiá, que teve aqui Tio ontem. Tio Joca, do Trio Sabiá. Antes de ontem. Né? E a gente está firme e forte, conseguimos fazer um programa de circulação em 4 casas de cultura do município de São Paulo. Maravilha. Né? Agora, domingo, tem Trio Raça do Pajeú. No próximo domingo tem Márcio Dedel, lá na Freguesia do Ó. Trio Raça do Pajeú vai tocar na Embimbo Ibirim agora nesse domingo. No outro domingo tem Márcio Dedel, né? E depois tem o encerramento no dia 9 de dezembro lá na Casa de Cultura da Freguesia do Ó com a banda SP Forró. Maravilha. Beleza. Vamos escutar a música agora com Hamilton aqui. Essa é a mais recente? Não, essa música que eu vou tocar agora é bem, bem antiguinha. É, né? Mas ela é... Dentro do perfil do programa, né? Ela ganhou esse ano o prêmio da melhor música para a infância no Festival das Rádios MEC, Ministério da Educação e Cultura, lá no Rio de Janeiro. E é um shot. E é um shot assim que puxa muito para o sentimento e a criançada adora. Então, um alô aí para a criançada que acompanha. O programa que vai lá. Luísa! Luísa, tá ouvindo? Pra você, Luísa. Alice, ó, Alice. Oi, Tainá, é pra você, Tainá. Natã e Tainá, hein? Fofei a terra, tirei todas as pedrinhas de lá. Aí fiz um buraco para a semente enterrar. Reguei com pouco d'água e também com carinho. Não demorou muito. Logo nasceu meu pezinho de maracujá, que eu vi crescer. E hoje quando vejo as suas flores, aí eu sei que belos frutos vou ter, meu pezinho de maracujá. E hoje quando vejo as suas flores, aí eu sei que belos frutos vou ter. Um dedo, um dedo, um dedo, um dedo, ai, ai. Um dedo, um dedo, um dedo, um dedo, ai, ai. Um dedo, um dedo, um dedo, um dedo, ai, ai. Um dedo, um dedo, um dedo, um dedo, ai, ai. Um der, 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 um der
É, o programa Espalha Brasa hoje, muito especial, música de qualidade, música de primeira, recebendo aqui hoje Hamilton Catete. Qual é o título mesmo? Essa música é o Pezinho de Maracujá, né? E as músicas, para as pessoas que gostaram, pode ser achadas aí em Spotify, Deezer, só procurar Hamilton Catete que acha. Hamilton Catete é o nome do cara. E aqui ao meu lado esquerdo, Cacá Lopes, que... cordelista, cantor, compositor, enfim, o Cacá. Daqui a pouco tem uma música dos dois aqui, muito conhecida, que é o Cacá, que é aqui, já já. E lá na ponta, lá, Zé da Lua. Daqui a pouco, São Miguel, São Miguel, São Miguel. O Zé da Lua nasceu, Zé da Lua trabalha com as coisas do Nordeste e nasceu em São Miguel Paulista, né, Zé? É isso aí, São Miguel Paulista. É, e São Miguel tá próximo a ser reconhecido como o bairro mais antigo de São Paulo. É, São Miguel é de 1560, ou seja, um dos bairros mais antigos. Como iniciou São Paulo? Vocês sabem como iniciou São Paulo? Vocês sabem como foi o início dos primórdios? Espanha Brasa é cultura. Eram três pajés. Um ficava em São Miguel Paulista, que é o Piquerobi. O Tibiriçá ficava em Santo André. E o Caiobi ficava em Pinheiros. Então foi a partir desses três pajés, né, que se iniciou aí aqui a Grande São Paulo, né, nos primórdios aí, 1500 e pouco lá. Né? Tá pensando o quê? Espalha Brasa também é cultura, né, gente? Ô, Cacaloco, pra falar nisso, eu tava vendo esses dias lá no seu... Você tá com o cordão do trava-língua na mão, mas eu tava vendo lá o Estrangeirismo. Estrangeirismo, né? É lançamento, ela saiu semana passada, a segunda edição, bem completo, né? E eu trouxe aqui para quero ver vocês são bons de trabalhar no estrangeirismo. Eu falo assim, alunos e professores, publicitários, artistas, operários, produtores, grafiteiros, jornalistas, um tema entra em ação, desnacionalização, o cordel busca conquistas. Não descaracteriza a nossa língua portuguesa, tão bonita e soberana, cheia de encanto e beleza, invasão exagerada de palavra estrangeirada é enorme malvadeza. No Brasil tem workshop, shop, veste, coffee break, fitness, happy hour, fast food, milkshake, interface, pet shop, test drive, grill stop, make off no break. Self-service virou moda, best seller, test car, no Shop Center tem Lins e Kaiserbock que eu vi lá, Office Boy distribui folder, tem franchise no OD. Que país a gente está, né? Um mundo globalizado, né? Não é engraçado que eu comecei a ler, e aí você vê que você lida com essas palavras no dia a dia, e você... Minha filha sabe dessas palavras, eu sei, e é umas palavras estrangeiras, né? Nós temos um professor aqui também que trabalha muito bem essa questão, né, da língua, tem a sua opinião formada também. Eu durante algum tempo, eu fui contratado para dar aula para a criançada também dentro da cultura inglesa, né? A minha família era bicultural, minhas filhas estudaram em escola americana, mas eu sou bem brasileiro. Olha o repertório dos meus CDs. Aliás, tem um cara aqui que você conhece muito bem, que falava assim... Ariano Suassuna era defensor também da nossa brasilidade, que muita riqueza tem, e falava claramente, eu não troco meu oxente pelo ninguém. Exatamente. Show de bola. Leandro Saborim, como é que tá o povo aí nas redes sociais? Bora lá, Zé. Vale lembrar que esse programa tem um patrocínio da Secretaria de Cultura, né, Zé Geraldo? Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa Vai Valorização de Iniciativas Culturais. Estamos aqui de segunda a sexta-feira, das 8 às 9 da noite, ao vivo pelas páginas Espalha Brasa e pela página blog Nordestinos Paulistanos. E simultaneamente também estamos na rádio Taperuá FM, lá no estado da Paraíba, na minha terra natal. Vamos lá, Leandro. Agora a gente dá atenção para o nosso público, para essa galera linda que nos acompanha, que perde não, ganha aqui com um programa Espalha Brasa, com esses cabra bom, com forró pé de serra, que vocês já estão acostumados com esse bate-papo, né, Zé Geraldo? Com cordel, com repente, com música, repente. Com MPB, com rock, com samba, aqui recebe a casa de todos. Bora lá, Aloysio Nogueira, boa noite, Mossoró, Rio Grande do Norte. Olha aí, Mossoró, valeu! Vamos lá dar uma viajada agora, Aldemir Flora, boa noite, Josi. A Aldemir, ela fala o nome dele todo, viu, Zé? Olha lá. De quem? É, José Geraldo. Obrigado, Aldemir. Leandro e Saborim, obrigado aí, querida, pela presença de sempre aí.
Fernandinho do Acordeon, olha, Milton Catete, parabéns. Olha aí. Olha, Fernandinho, gostou da música do Hamilton, hein? Esse é o nome. Voltou os tempinhos lá, né, de criança, né, Fernandinho? Valeu, Fernandinho, ele mandou um abraço aqui também pra gente, aí, pra todos aqui da equipe, né? Maravilha. Um abraço aí, a infância tá sempre presente na vida da gente, não dá como dele, tá? Tem a Corrinha, grande abraço para você, obrigado mais uma vez aqui por participar do programa Espalha Brasa, viu, querida? Brigadão mesmo, de coração. Tem a Maria Aparecida, eu estou na escuta, assim, vocês são o máximo, sucesso. Grata por ter escolhido o estúdio do meu... Olha, a propaganda, rapaz! Valeu, marketing. Pegadinha, dona Maria. Vamos mandar o boleto pro estúdio de Nove Criações, dona Maria. Grande abraço pra senhora. Obrigado aí pela presença. Isso aí, tem que puxar mesmo a sardinha pro filhão aí. Obrigado pela presença, viu? Misael... Deixa eu esconder aqui. É, Misael Noronha, boa noite a todos. Boa noite, Misael. Obrigado. Valeu, Misael. Pela presença. Marinaldo Alves, Marinaldo de São Paulo. Ô, garoto. Ô, Sampa, estamos aqui também. É, estamos aqui presente. Olha o Gladson Souza, Zé Geraldo. Ele está em Caicó, no Rio Grande do Norte, está sempre acompanhando o Espalha Brasa. Valeu, Gladson. É, treinamento Ebenezer de cavalo. E aí, rapaz, esse daqui acho que ele já tem uns 10 boletos acumulados aí. Você está vendendo adestramento. Nerivaldo Fausto da Silva, boa noite, Espalha Brasa, boa noite, Espalha Brasa espalhado pelo Brasil, galera. Boa noite. Marcos Ribas, de Vitória da Conquista, abraço. Marcos Ribas. Manda aí um abraço pro meu genro, Galeguinho de Jazon. Olha aí, lá tem esse costume, é Galeguinho. Né? Galeguinho de Jazon. Você lembrou aqui, o Hamilton Cateto deve ter lembrado do Marcos Ribas, fazia som. Sim, sim. Você lembra alguma coisa do Marcos Ribas aí? Não, mas ele ainda é atuante, teve um em rádio também, com trabalho de radialista, aí eu lembrei dele. Ah, exatamente. O Marcos Ribas aqui está sempre acompanhando, mas não é o mesmo. Ah, não. É outro, né? Maravilha. O Heriberto Nascimento também está em nossa sintonia e manda um forte abraço para todos. Lá de Caruaru, ele que está. E manda um abraço para o seu tio que está em Mauá. Valeu, Heriberto. Quero mandar aqui um abraço também para essa conterrânea baiana que mora aqui em São Paulo há 20 anos, segundo ela falou aqui, a Thelma Souza. Obrigado pela presença, obrigado aí por conhecer aqui o programa Espalha Brasa. Seja bem-vinda, viu, querida? Obrigado mesmo de coração. Ela é baiana e mora aqui há 20 anos, né, Geraldo? Apareça sempre aqui, Thelma, de segunda a sexta-feira, das 8 às 9 da noite. Fã, é isso mesmo, né? É, Oliveira. Tá Fanfã Oliveira, bateu palminhas? Bateu palminhas. Obrigado. Um abraço pra você. O Vinícius, eu já falei, já fiz muita propaganda da sua rádio aqui, Vinícius. Ele encheu aqui de propaganda da rádio deles, a Geraldo. Acho que ele vai pôr o programa. Eu acho que ele tá louco. É a Rádio Everest? É, Rádio Espalha Brasa em breve na Rádio Everest. Valeu. tá vendo aí, ó? Você encheu aqui, nós vamos encher o seu programa de Espalha Brasa. O Matias aqui dos Sociais manda um abraço aqui pro Cacá Lopes. Muito bom. Valeu, Matias. Valeu, hein? O Emerson Kermesson. Emerson Kermesson, esse é que é nome, hein? Olá, Emerson. Maria Bezerra também tá mandando um olá. E o Emerson, boa noite, Leandro Samorim, meu parceiro. Você conhece o Emerson Kermesson? Ah, sim. Você precisa trazer a sua cantora preferida aí, rapaz. Juarez Paulo, mando um alô aqui para toda a galera que tá no estúdio, valeu. Deixa eu ver quem mais está aqui. Daniela Cruz, manda palminhas. O Will Santos, oi! O Will que tem o trio Forró, trio Borogodó, ele, o Aloysio Cruz e o Chiquinho. Forte abraço, quero vocês aqui, hein, em breve. Deixa eu ver quem mais está aqui. Fernandinho, já falamos o nome dele. O Juarez Paulo fala que o Cacá. Que o Cacá quer caqui, aí todo mundo sabe que o Cacá quer caqui. A Maria Souza.
A Maria Souza também, eu acho que ela que é aqui também, peraí. Haja fôlego! Ah, deve ter falado com o Cacá aqui. Do estrangeirismo. Ali, haja fôlego. Ainda bem que ele não mandou a gente falar que o... Não, mas... Mondinho Nigamagagá, tem daqui a pouco, hein? Daqui a pouco, ó. Ó, eu tenho um trava-língua pra vocês também. Manda aí, vamos agora, vamos agora? Vamos agora. Não, é o seguinte, então, você que tá em casa, tenta falar também, que agora vão ver... Com essa turma boa aí. Na realidade, eu recebi a visita de um amigo francês e queria impressionar que lá na França eles comem muito bem, sabe? É um paladar maravilhoso. É top. Aí, como eu faço um macarrão com camarão delicioso, eu resolvi fazer um macarrão com camarão. Mas de entrada tinha que ser alguma coisa da França. Então, eu resolvi servir escargot. Para quem não está muito por dentro... Escargot é um caramujo. É um caramujo que você faz na manteiga, uma delícia. Uma coisa maravilhosa. Já comeu escargot, Cacá? Não. Ninguém aqui comeu escargot? Não é possível, garoto. Ele fez uma cara feia quando eu falei do escargot. Então, o que eu servi foi o seguinte... Macarrão, camarão, caramujo. Então tem que falar três vezes assim, ó. Macarrão, camarão, caramujo. Macarrão, camarão, caramujo. Macarrão, camarão, caramujo. Isso é que é menu de luxo. Vai lá. Ai, não consigo. Vai lá. Macarrão, camarão, caramujo. Isso é menu de luxo. Não, três vezes macarrão, camarão. Vai lá. Macarrão, macarrão. Ai! Meu Deus do céu! Vai lá, Leandro Saborim! Que é bom, eu tô conhecendo agora! Peraí. Leandro é ótimo! Vamos lá! Macarrão, camarão, caramujo! Macarrão, camarão, caramujo! Macarrão, camarão, caramujo! Isso é que é menu de luxo! Macarrão, camarão, caramujo. Macarrão, caramão, caramujo. Caramão não é. Mas aí ele fez a música, né? Não, ele morreu. Vai a música, vai a música. Não dá, né, Cacá? Vai, Cacá. Você que é o rei do trava-língua, cara. Eu não sou nada, não sou nada. Vai a música aí do camarão? Bora. Laia, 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 la, laia, laia, la, laia, laia, la, laia, la, laia, la, laia, la, laia, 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 la, laia, laia, la, laia, laia, la, laia, la, laia, la, laia, la, laia. Foi lá em casa pra me visitar um amigo francês, Monsieur Dubois, e eu querendo impressionar, resolvi oferecer-lhe um jantar. Foi lá em casa pra me visitar um amigo francês, Monsieur Dubois, e eu querendo impressionar, resolvi oferecer-lhe um jantar. Para agradar ao tal Monsieur, fiz macarrão com camarão para o dîner, e de entrada servi escargot, que é um caramujo fino gosto, sim senhor. Macarrão, camarão, caramujo. Macarrão, camarão, caramujo. Macarrão, camarão, caramujo. Isso é que é menu de luxo. Macarrão, camarão, caramujo. Macarrão, camarão, caramujo. Macarrão, camarão, caramujo. Isso é que é menu de luxo. Jantar regado a fromage Beaujolais, e ainda crepe Suzette pro dessert. Mas o que o gringo mais gostou foi a entrada, o prato descargou aí em casa. Macarrão, camarão, caramujo. Macarrão, camarão, caramujo. Macarrão, camarão, caramujo. Isso é que é menu de luxo. Macarrão, camarão, caramujo. Macarrão, camarão, caramujo. Macarrão, camarão, caramujo. Isso é que é menu de luxo. Essa é boa, hein? Ali no cateto colocando a gente pra a língua aqui. Tem que funcionar, hein? O Isso é que é menu de luxo de vocês foi ótimo. Muito bom, gente, esse é o programa Espalha Brasa, recebendo aqui hoje essa galera que está colocando a gente para pensar e para falar aqui o que a gente não consegue. Nosso programa tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa Vai Valorização de Iniciativas Culturais. Leandro Saborim, como é que está o povo aí? Tá
Tá tudo jóia aqui, Zé. Antes disso, vou aproveitar aqui e fazer uma propaganda aqui. Depois a gente vai falar com a galera, deixar juntar mais gente aí. Pode aí chamar agora ou você quer depois? Só for agora. Vamos lá? Vamos lá. Então tem a Kelly Marques, ela é uma parceira nossa aqui do SP Forró, né, Zé? Isso. Ela vai fazer um programa amanhã, tem um show dela lá no bar Esquisito, é isso mesmo, né? Esquisito. Esquisito, às 21h30, na rua Bela Sintra, 532. Apareça por lá, viu, galera? E também tem aqui, ó, o Papo de Forró, rapaz, com Isabel e convidados, né? E trio Raça do Pajeú. O outro convidado lá é Sacha Arcanjo. Sacha Arcanjo e Isabel. Sacha Arcanjo é um mestre de cultura de São Miguel Paulista. E Isabel é a coordenadora estadual do Fórum do Forró de São Paulo. Vai fazer um Papo de Forró na abertura na Casa de Cultura do Emboi Mirim. E depois vai se encerrar aí com Raça do Pajeú, trio Raça do Pajeú, neste domingo, a partir das 16 horas, lá na Casa de Cultura do Emboi Mirim. Beleza! Olha, e tem o outro, uma programação que eu vou deixar para ele falar, que é o Som Sabores do Nosso Nordeste. E aí, como que é isso aí, Zé? Então, nós fomos convidados pela Prefeitura de Extrema para estar participando desse grande evento. Estaremos embarcando amanhã, 7 horas da manhã. Está indo para lá Trio Sabiá, Trio Beijo de Moça, Trio da Lua e também... E agora, temos nossa. Opa, tem mais gente lá. Depois eu vou falar isso daqui. Trio Sabiá. Trio Amizade. Trio Beijo de Moça, Trio Amizade e Trio da Lua. Não esquecer do Amizade, não. Lá pra te pegar, hein? Amizade tá junto. E aí nós vamos junto com o Gil. Maravilha. Nós vamos de van junto com o Gil. Gil do Flor do Moçambique? Flor de Moçambique vai estar junto com a gente, levando a gente pra lá. E tem mais os outros aqui, Zé Geraldo, que tá cheio de atrações nessa festa aí. Extrema. Tem o nosso parceiro, que inclusive a gente vai pedir pra ele vir aqui fazer o convite pro Caninana do Forró, rapaz. Ele vai estar lá. E quem também vai se encontrar nesse grande evento é o Falcão, rapaz. Falcão, maravilha. Rapaz, opa, é música, é humor, é Extrema, SP Forró, Caninana, vai pegar fogo lá, Sons e Sabores do Nosso Nordeste, lá em Extrema, lá tá na Fernão Dias, dá uns 100 quilômetros daqui, né, Zé? 100 quilômetros. É rapidinho, né, Zé? É rapidinho. É a primeira cidade de Minas Gerais indo pela Fernão Dias, aí São Paulo, Minas, é a primeira cidade do estado de Minas. Maravilha! E também o Zé da Lua também tem um outro show que vai acontecer dia 23, né, Zé? Dia 23 de novembro é o aniversário do SP Forró. Nós estamos fazendo aí essa confraternização do SP Forró. Vai ser aqui no Tênis Clube Paulista, que é aqui bem pertinho aqui. Nossos amigos estão convidados aí. É sexta-feira, dia 23, a partir das 20 horas. Lá vai ter a banda Peixe Elétrico, vai ter a banda SP Forró, Trio Beijo de Moça, Trio Sabiá, Cacá Lopes, Ney de Garapé, Marlene Andrade, Trio Raça do Pajeú, Mistura Nordestina e muito mais, além de Evandro Paz dando aula de dança. E nós estamos com os ingressos aqui, ó. Eu vou sortear para vocês aqui, ó. Quem quiser... Vai ter, como é aniversário, vai ter bolo, vai ter... Vai ter bolo, vai ser uma festa havaiana com frutas à vontade para o público presente. Maravilha, festa boa, hein? Festa havaiana. Festa Bahia, hein? Olha aí, ó. Olha os ingressos, pessoal aí que quiser ingresso, dá um alô aqui no programa Espalha Brasa que vai levar o ingresso VIP. Maravilha, show de bola. Gente, esse é o programa Espalha Brasa. Hoje temos aqui convidado do Rio de Janeiro aqui, de Niterói, né? Apesar do Milton morar no Rio. Eu moro no Rio, eu nasci em Niterói, mas já estou há 30 anos morando no Rio. Maravilha, Cacá Lopes, Zé da Lua. Cacá, vamos de música agora? Vamos de música? O que é que a gente toca agora? Opa, você é o maestro, Cacá. Eu vou seguir a sua dica. Então, eu tenho colocado no meu repertório músicas do Flávio Leandro, que é um amigo lá de Bodocó, é um grande poeta, grande figura, grande ser humano, né? Flávio Leandro fez uma música chamada Chuva de Honestidade, que tem tudo a ver com o momento que nós estamos vivendo. E eu sempre me emociono quando eu canto, né? Eu vou tentar cantar essa música aqui no programa aí. Chuva de Honestidade. Cacá Lopes, você música. É uma toada, é uma toada. Quando o ronco feroz do carro-pipa cobre a força do aboio do vaqueiro, quando o gado berrando no terreiro se despede da vida e do peão, quando o verde eu procuro pelo chão, não encontro mais nem mandacaru, da tristeza ter que viver no sul.
pra morrer de saudades do sertão. Eu sei que a chuva é pouca, que o chão é quente, mas tem mão boba enganando a gente, secando o verde da irrigação. Não, eu não quero enchente de caridade, só quero chuva de honestidade, molhando as terras do meu sertão. Oh, eu pensei que tivesse resolvida essa forma de vida tão medonha, mas ainda me matam de vergonha os currais, coronéis e suas cercas. Eu pensei nunca mais sofrer da seca no Nordeste do século XXI, onde até o voo troncho de um a um fez progresso e teve evolução. Eu sei que a chuva é pouca, que o chão é quente, mas tem mão boga me enganando a gente, secando o verde da irrigação. Tá travando aqui, né? De emoção. Não, eu não quero enchente de caridade, só quero chuva de honestidade, molhando as terras do meu sertão. Israel é mais seco que o Nordeste, no entanto se veste de fartura, dando apoio total à agricultura, faz brotar mata verde no deserto, dá pra ver que o desmando aqui é certo, sobra votos, mas falta a consequência de tirar das cacimbas da ciência, água verde que rega a plantação. Eu sei que a chuva é pouca e que o chão é quente, mas tem mão boba enganando a gente, secando o verde da irrigação. Não, eu não quero enchente de caridade, só quero chuva de honestidade, molhando as terras do meu sertão. Seu doutor nordestino tem muita gratidão pelo auxílio do sulista nessa terra do sertão. Mas doutor, uma esmola a um homem que é são, ou lhe mata de vergonha, ou vicia o cidadão. Desculpa a emoção. Desculpa a emoção, que sempre que eu canto essa música eu me emociono. Maravilha, Cacau Lopes interpretando Chuva de Honestidade. Música de Flávio Leandro. Claro que com o Flávio é bem melhor. Porque... Não, o Cacá interpretou aqui da... E os versos finais do Humberto Teixeira, né? Pegando o finalzinho do Humberto Teixeira aí na Voz da Seca. Todo em música incidental. Acho que essa música é uma continuidade. É uma sequência. Uma sequência. Assim como um Patatinho da Saré, né? A triste partida. Maravilha. Gente, esse é o programa Espalha Brasa, que tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa Vai Valorização de Iniciativas Culturais. Estamos recebendo aqui hoje Hamilton Catete, que colocou a gente para cantar a música francesa hoje, falar a palavra em francês, Nini. O nome da música é Meni de Luxo, mas não tira nenhuma palavra em francês, só no refrão. Só o Meni. O patroa só depois. Ela sabe que eu tô no ar, rapaz. Intervalo! Você sabe que eu ganhei também um programa Vai já em 2010? Ah, é, Zé? Você também foi um dos premiados pelo Vai? Vai de Iniciativas Culturais. A gente criou lá em São Miguel o primeiro maracatu cearense com a estética do maracatu cearense em São Paulo. Então lá a gente fez oficinas, fizemos construção de instrumentos, percorremos pelas feiras livres lá do bairro de São Miguel com maracatu, inclusive com jovens especiais, e foi muito bacana. Temos os tambores até hoje, de vez em quando fazemos os batuques de maracatu ainda. Dá pra sair um grito do maracatu aí, né? Dá. Dá uma chamada do maracatu aí. É. Salve o rei, coroa, rainha, somos filhos de São Miguel. Bate forte o tambor, esta é nossa nação. Salve o rei, coroa, rainha, somos filhos de São Miguel. Bate forte o tambor, esta é nossa nação. São Miguel, índio arcanjo, da aldeia de Ururaí, berço de São Paulo, saudações a Piquerubim. Nação, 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 São Miguel, 450 anos. Então eu fiz essa música quando o São Miguel estava completando 395, mas na realidade era 450 anos.
Então, o bairro todo, no desfile cívico, comemorando os 300 e poucos anos do bairro, e eu cantando na avenida, lá no desfile cívico, os 450 anos. Aí o pessoal, esse cara é da lua mesmo, né? E aí, esse ano... A controvérsia, né? Porque tem a controvérsia, né? Não, esse ano, agora, o bairro vai ser reconhecido como 458 anos. Já está na Câmara, tramitando, já foi reconhecido, e vai sair a lei que vai ser o bairro mais antigo de São Paulo, uhum, por 458 anos. Vamos oficializar, né? Está oficializando. A partir dessa luta, eu fiz a música e agora... Ou como dizia lá o personagem, existia a controvérsia. Assim. Vamos atender o povo aí? Vamos lá, vamos voltar aqui para o nosso povo, aqui da internet, do Facebook. Tem aqui o nosso Facebook do blog Nordestinos Paulistanos, do Espalha Brasa, e os nossos parceiros das páginas parceiras. Sejam todos bem-vindos novamente. Obrigado aí, Zé Geraldo. Vamos aqui com essa galera. A Maria Oliveira falou: um abraço, Cacá Lopes. Valeu, Maria Oliveira. Abraço. Fala aí, Leandro. O Jorlande Souza, ele apareceu. Valeu, Jorlande. Olha aí. Apareça no Suma. Tem a Mônica Barreto, olha lá, minha conterrânea da minha cidade, Gentil do Ouro. Seja bem-vinda. Ela tá todos os dias aqui, rapaz. Maravilha, é espalhete. É, tem o Nonato também. Que não é o Araripe, né? Não é o Araripe, ele subiu. Daqui a pouco ele vai aparecer aqui, eu falo o nome dele. A patroa deve estar querendo que eu mande beijos para Rose do tio Zezito, que é tio dela. Beijo, Rose. É do motivo da ligação. Da ligação, né? É verdade, né? Vamos lá. Ó, o Nonato, ele é fãzaço do Fernandinho, rapaz. Ele tá falando, pô, vocês precisam levar mais o Fernandinho mais vezes, mas ele esteve aqui esses dias. Vamos dar chance pros outros também. O Fernandinho é um cabra nosso, que ele vai voltar, né, Zé? Em breve. Em breve, ele vai voltar sim, Nonato. Olha aí. Eridan Portela, show! Deve ser show o Cacá Lopes, deve ser, né? É! Maravilha! José Ailton, Eridan Portela, já falei. Ele é lá de Cariré, no Ceará. Cariré! Cariré. Tá sempre com a gente aqui. Cariri? Cariré. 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 Ah, Cariré. Tem uma música do Cariri, né? Tem. É, do Cariri. Maria Aparecida tá pedindo pra tocar Mandacaru. Ixi. Mandacaru, sai Mandacaru aí, Cacá. Trechinho. Olha aí. Mandacaru, quando fulorar na seca, é o sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca é sinal que o amor já chegou no coração. E a comprida não quer mais sapato baixo, e do bem nada não quer mais vestir de mão. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. De manhã cedo já tá pintada, só vive suspirando, demanhã acordada. O pai leva o doutor, a filha doentada. Não come, não estuda, não dorme nem quer nada. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Trechinho. Porque, na verdade, é Chota das Meninas, mais conhecido como Mandacaru. Exatamente. O Juarez Paulo aqui manda um abraço pro Zé da Lua. Ô, abraço aí, meu amigo. A gente tentou trazer uma sanfona aqui, um sanfoneiro, para fazer forrozinho mais. Uma bomba, Mas véspera, sexta-feira, tá todo mundo viajando. Sanfoneiro, todo mundo viajando, trabalhando. Viajando, rapaz, foi difícil. Estão tudo ganhando, estão tudo enchendo o bolso de grana. Que cara, bom, que bom. Quero mais é que eles... Faça bastante show mesmo, né, Cacá? E Maria Aparecida, ele tocou Mandacaru pra você. Valeu, obrigado aí pela presença sua. Vamos lá, Luíso Nogueira, já falei, de Mossoró. Você tem mais gente aí no seu, Zé? Vamos de música, Cacá. O que você chama aí agora? Bom, eu fiz uma música com o Marco Aurélio pra homenagear João Grilo e Chicó, que são dois personagens... Ah. Muito, muito divulgados, muito difundidos na cultura popular, no cordel, no teatro e no cinema. Né? No cinema. A Ariano Suassuna trouxe para o teatro em 1956 esse personagem, do Alta Compadecida, né? E eu gravei essa música no meu DVD, Cantos Gerais, no meu CD Cordel Cantado. É um shot. Quem não conhece as traquinagens de João Grilo, quem nunca ouviu as presepadas de Chicó, precisa ler, precisa ouvir esta cantiga, história antiga contada por minha avó. Quem não conhece as traquinagens de João Grilo,
Quem nunca ouviu as presepadas de Chicó, precisa ler, precisa ouvir esta cantiga. História antiga contada por minha avó. João Grilo era um menino trapaceiro, moleque arteiro, era pura danação. Sambudo esperto jamais enjeitou duelo, esse amarelo aprontava no sertão. Esse João Grilo nunca teve formosura, na vida dura se formou em presepeiro, na Paraíba onde o danado morava, engabelava coronel e cangaceiro. Quem não conhece as traquinagens de João Grilo, quem nunca ouviu as presepadas de Chicó, precisa ler, precisa ouvir esta cantiga, história antiga contada por minha avó. Chico Chicó era um sujeito mentiroso, era garboso, dava bufete em leão. Se tu disseres que houve outro, eu a renego, não dava um prego numa barra de sabão. Chicó gostava de contar muita lorota, tanta marmota pro companheiro João Grilo. Um era astuto, outro era estradeiro, neste celeiro os dois tinham muito estilo. Quem não conhece as traquinagens de João Grilo, quem nunca ouviu as presepadas de Chicó, precisa ler, precisa ouvir esta cantiga, história antiga contada por minha avó. Maravilha! É, e quem gostou foi a Luzinete, que está em Itaberaba, que está curtindo o Cacá Lopes. E a Maria Oliveira falou: Danilo Malaquias, manda abraço para o Cacá. Que legal. Você valeu, conhece o Danilo Malaquias? Danilo Malaquias, eu conheço a família Malaquias, deve ser parente, né? A Maria Auxiliadora, parabéns a todos que estão aqui, mas o Cacá é maravilhoso. Obrigado. Tá fraco não, dá hein, Cacá? Quando eu saí de casa, eu falei, ó, manda um alô lá que eu dou 100 reais pra você. Brincadeira, tá tendo, tá tendo boca de aqui não tem. Boca de programa? É, boca de uma? É. Caixa 2, aí não dá. Brincadeira, brincadeira. Fala aí, ô Zé, tem mais alguns avisos aqui, vamos falar, cara, que como se trata de forró também, tem um festival, o quinto festival internacional, que nós já falamos aqui essa semana, e amanhã, dia 17, né, é o último dia, vai ter o Tagino Gordinho, Quinteto Sanfônico do Brasil, lembrando que é em Juazeiro do Norte, do Juazeiro da Bahia. Da Bahia, exatamente. Tem a Mariana, e fala o restante que eu não sou meio ruim de falar essa. Elisem Miguel, Mahatma Costa, Silas França, Mestrinho, Chico Chaga, Júnior Ferreira. E a, é da Itália, né, a Mariana? Mariane Francesco, imagina que seja assim a pronúncia. Francesco. Simone Zanchini, todos acordeonistas de fora do país que está nesse quinto encontro internacional da sanfona que está sendo realizado na cidade de Juazeiro, no estado da Bahia. E o Cacá sabe que cruzando o rio chega em Petrolina, né, Cacá? Isso. Tá bem pertinho, verdade, né? Aliás, essa música eu toquei muito. Quando eu fui lá no Araripina, eu fiz inspirado no Jorge Altinho, né? É, né? Tentei inspirar no Jorge Altinho, né? Que fez esse clássico daí do Petrolina Juazeiro. Petrolina Juazeiro. Ô Zé, e o forró, ele tá espalhado pelo Brasil inteiro. Tem um festival lá em Belo Horizonte também, rapaz. É o Rootstock. O Rootstock, é exatamente. Eu já fui em uma edição do Rootstock, é um festival muito bacana. Ah, aqui aconteceu recente no exterior agora. Aham, uma versão na Europa e agora tem a versão anual aqui, que tá sendo realizada em perto de BH, né? E também, ó, hoje existe mais de 50 festivais de forró em todo a Europa. Então, a dança é muito forte na Europa, mas são diversos festivais de forró em toda a Europa, Ásia, Lisboa, Japão, de Londres. Leandro, eu quero mandar um abraço para o Genivaldo, lá do Golada, né, que tá na sintonia aí. Um abraço Trigolada! Trigolada, valeu! Você tá me devendo uma buchada. Devendo não, porque você buchada. Já me convidou pra ir lá. Eu vou marcar com você essa buchada de bode. O Marcelo também disse que vai, viu, Marcelo? Lucas Santos lá, um abraço. Eu já fiz 4 shows com Trigolada, né, esse ano, né? O Trigolada tá começando, mas tá mostrando aí. Mas já estão na estrada. Eu recebi também o Trigolada lá no Tatuapé, lá, tá na produção do Forró da Garoa. Eu recebi eles lá. Trigolada, Forró da Garoa também. Levei isso pra tocar na Bienal do Livro, no Anhembi, olha só. Legal, o cara tá começando agora, eu levei isso pra tocar no Anhembi. Já foi pra Bienal. A Bienal do Livro. Ô Zé, só pra dar uma... Só pra gente acabar aqui de falar do... Como é o nome aqui, rapaz? Rootstock. Rootstock, vai ter várias pessoas. É, lá, tem os três Nordeste, Mestrinho, Flávio José, Tizil do Araripe, Edson Duarte...
quem mais? Trio Chamego, Nando Nogueira, Diego Oliveira, enfim. Vai lá, dá um Google Rootstock que tem. São mais de 30 artistas nesse festival aí. Do nosso amigo Ivan Dias, que tem uma página brilhante chamada Forró em Vinil. Você quer saber? Quer baixar coisa do forró? Conhecia? Forró em Vinil. Conhecia, Milton? Rootstock. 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 Ano que vem... Vai no Rootstock, logicamente. O ano que vem vão completar 50 anos do Rootstock, né? Então esse Rootstock tá fazendo já uma boa. E esse aqui já é o décimo. Ah, é já o décimo? Já é, o cara já tava com essa ideia, né? A gente precisa ir embora, sabia? Já, esse precisa, mas... Milton, pra achar rápido. Você... Olha, tem a minha página no Facebook, chamada Milton Catete. Eu também tenho um site, que é www.amiltoncatete, o catete é catete.com, não tem BR. Mas se lançar no Google Hamilton Catete, vai me achar que eu sou o único no mundo. Vai bater no Hamilton Catete. Cacá Lopes. Bom, Cacá Lopes, eu tenho uma página, eu tenho um site, cacalopes.com.br, Cacá com C. Tem a minha página, Cacá Lopes, Poeta Cacá Lopes, no Facebook. E é só buscar lá no Google que vai me achar em vários lugares. Vai, né? Achar lá, né? Zé da Lua. Eu também tenho meu site, zedalua.com, é bem simples, zedalua.com. Também tem as páginas aí, redes sociais. E também vocês podem pesquisar e saber um pouco mais sobre o movimento SP Forró pelo site, que é spforró.com. Esqueci de falar também que tem uma TV, TV São Miguel. tvsaomiguel.org, é uma web TV, a gente já está há 8 anos lá no bairro de São Miguel. É uma das primeiras web TVs da Zona Leste de São Paulo. Hoje a gente tem quase 100 mil seguidores lá na região. Maravilha! Né, Zamorim? E o Cacá aqui para encerrar, né? É, exatamente. Com festa, né? Cadê o pandeiro, Zé? Toca. Cadê o pandeiro, Zé? É. O Né, Zamorim? Marcha. Só dar um tchau pro povo aqui. Valeu, galera. Obrigado mais uma vez. Obrigado aí pela presença de vocês. Eu sei que é muito difícil ter vocês aqui conosco, mas vocês têm um tempinho. Vem pra página aqui do blog do Andecinos Paulo de Santos. Espalha a massa. E não... perder não, né, Zé? Mas aproveita aqui esses grandes artistas que o Espalha Brasa tá trazendo. Obrigado aí pelo carinho. Bom final de semana. Ficam todos com Deus. Obrigadão. Voltamos na segunda-feira, 8 da noite. Tchau, gente. Obrigado. Obrigado a vocês aí, Novas Criações e o Mica. Tchau. Eu conheço um menino que veio lá do Ceará. Seu nome é Carlinhos, mas lhe chamam de Cacá. Ele vai para a escola porque gosta de estudar, mas fica no cantinho pra galera perguntar. Que é que Cacá quer? Cacá, essa música de hoje é Cacá. Cacá gosta de morango, de melão e de pequi. Gosta muito de laranja, uva, beira e açaí. Cacá ama melancia e adora abacaxi. Mas a fruta que mais gosta é chamada de caqui. Bora aí. E é que Cacá quer? O que é que Cacá quer? Qual é o programa que o Cacá mais gosta? Espalha brasa! Valeu, gente!